Você vai ver amanhã no Fantástico uma entrevista exclusiva com Roberto Carlos. Ele fala sobre a biografia que conseguiu tirar das livrarias e invasão de privacidade. Orientada por mim. Como conviver com as diferenças? No último episódio da série Novos Olhares, uma família de surfistas sai do Rio de Janeiro para trocar experiências com uma tribo indígena. Fernanda Lima mostra o que acontece na vida de jovens casais de 20 e poucos anos quando de repente chega um bebê. Porque só este ano mais de 3 mil brasileiros desembarcaram no maior aeroporto do país depois de terem sido barrados no exterior. A luta pelo emprego. Max Geringer ensina como causar uma boa impressão na hora da entrevista. O Fantástico começa às 8h30 da noite, logo depois do Domingão do Faustão. A gente se vê, não é? Até lá.